Oração a São Charbel Maclouf. Pai eterno, por São Charbel, eu vos rogo a graça de que tanto necessito. Concedei-me, por vosso poder, o dom da oração e crescimento espiritual, pois somente unido a vós eu posso discernir o que é bom para mim e qual caminho devo tomar. Amém.